Bruno, outra vez no Jean, bonita troca de passes. Espirra, a bola fica no Cícero, tentou tocar, linda bola pro Fred! Fred, linda bola do Cícero! Foi espetacular e você lembrou ainda há pouco que o Cristóvão pediu para ele jogar no meio. Foi onde ele achou o Rafael Silva. Como Cícero se antecipa, como...